Olá, seja muito bem-vindo ao Elite Games. Eu sou o Medrote e hoje vou mostrar para vocês uma coisa interessante sobre Zelda. O vídeo não é apenas para quem gosta de Zelda, mas sim para qualquer amante dos games que tem curiosidade em descobrir segredos ou quer impressionar seu amiguinho ou sua amiguinha. Hoje ensinarei para vocês como zerar The Legend of Zelda Link to the Past de Super Nintendo em menos de 5 minutos. É isso mesmo que você escutou. E se você gostou dessa ideia, deixa o like e se inscreva no canal. E bora pro vídeo. Olá, jovens, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu já acho que eu já disse isso, o que eu tô dizendo aqui, meu Deus, vamos direto pro gameplay, cara, vamos fechar essa parada aqui, sim, eu fechei Zelda 11 vezes na porra do PC. E mais algumas no Super Nintendo, e mais algumas no celular, mas isso não é importante pro vídeo. Vamos criar aqui uma conta nova, a gente tinha testado já o vídeo, né, porque eu acabei de baixar a Rei, baixar o emulador e o GeForce Experience, né, então tava dando aquela ajeitada, descobri que não tava gravando. Então a gente vai começar a gravar de novo. Mas é isso. Vamos começar a contar o tempo em 1, 2, 3 e já. Então, vamos pular isso aqui. Vamos ficar apertando o bagulho rápido aqui pra gente enxergar mais tempo. Mas tem uma série de coisas que a gente tem que fazer. Provavelmente tá aqui do lado esquerdo da tela, né, alguma listinha com algumas coisas que nós temos que fazer. A primeira coisa dela é uma coisa mais bestinha, só ficar clicando rápido. Só pra gente ganhar tempo, sabe? Vou continuar apertando aqui, se eu tiver falar que, que ele já vai sair, não é pra você sair de casa. Clica rápido pra direita, vai, não pega o lampião, primeiro item da lista, não pega a porra do lampião. Corta caminho aqui, não vale a pena ficar pegando os matos pra cortar tempo, não, você não vai conseguir isso. Vai sempre indo pro extremo da esquerda, que é sempre mais rápido, vai sempre para os cantos. Como se fosse uma corrida, tá ligado? Saia, vá pro caminho do castelo, entra na direita, siga o caminhozinho de pedra. Coisa básica de Zelda, né, pra quem já jogou o Link to the Past. Entra aqui na passagem, desça, bem básico mesmo, coisa inicial do jogo. Agora aqui, fale que seu tio e aperte o mais rápido possível pra pular o chat de texto. Beleza, simples. Vamos pra cá, não enfrentem guardas, tá? Não levem danos por eles, não vão ali pegar as rupias que tem ali. Corta o mato o mais rápido possível, venham pra cá. Segurem o A pra carregar o ataque. Esse aqui você pode derrubar agora. Prestem bem atenção. Evitem acertar qualquer guarda. Esse aqui pode. Vocês vão vir aqui, entrar no castelo, subir na escada da esquerda. No espaço aqui, vocês pulam, aperta Select, no caso a minha, como é uma tradução, tá aqui bugado. Mas reinicia o jogo. Apertem rápido pra ir pra aquela tela. Pronto, venham pra cá, vão sair, já vão pra esquerda de novo, façam a mesma coisa. Vão para o castelo, não subam a escada. Agora, aqui é algo muito importante mesmo. De jeito algum, levem dano. Não levem dano de jeito algum, não deixem te tocar, corte caminho, passe por outro lado. Não deixe que te toque, você não pode levar dano de forma alguma aqui. Eu poderia ter feito mais rápido, né, pra tentar desviar daquele cara lá, mas, né, vamos tentar evitar, ainda mais que eu tô mostrando pra vocês. Bem, entrem na entrada da esquerda, subam a escada pro lado sul, chame a atenção desse guarda, não deixem ele tocar em vocês, chame a atenção dele, desviem dele, chame a atenção dele de novo, porque agora ele precisa te seguir. Ele vai te ver aqui, isso. Vou indo devagar, pra ele não parar feito trouxa e perder você de vista. Aí, beleza. Pega o vaso, segura o vaso, solte, entra na parede, na esquerda. Simples. Só ir reto agora, subir. Esse daqui não tem um caminho muito pré-definido. O caminho que eu faço é isso aqui. Eu venho pra cá, eu desço um pouco, viro pra esquerda, vou vir nesse caminho aqui. Você deve estar se perguntando o que é isso. Esses aqui são salas de outros mundos do Dark World, tá? Um pouco mais pra esquerda. Aí, podem pular aqui, tá? Vocês não... Eita porra. Pronto. Eu cometi um pequeno erro, tá? Não reparem isso. Mas não é muito relevante agora. Agora subam. Vou indo nesse caminho. Ah, agora sim. Era pra ter caído ali, naquela sala. Era pra ter caído nessa. Agora, só que vocês irem reto, vocês vão acabar encontrando a sala do Agni, vocês decidem. Vocês podem vir um pouco mais pra esquerda, vocês vão ver isso daqui, essa cena.
a luta contra o Agni. Continuem indo reto, que vocês vão passar para outra sala. Aqui eles perguntam que droga de sala se vai, são os outros mundos, né? São, como posso dizer, não são dois jogos, sabe? Não é que nem Resident Evil que você troca o CD. Não tem essa, é um jogo só. Então eles fazem tudo no mesmo universo, como se fosse aqueles jogos que você pega aí, deixa eu parar o tempo, 3 minutos e 58. Aqueles jogos que, tipo, lá no fundo, se você buga o mapa, lá no fundão você encontra o jogo, tipo, você encontra o final, encontra partes do jogo, encontra castelos, você só chega de alguma outra forma por teleporte, coisa assim. É a mesma coisa aqui. E é isso. O meu não tem toda aquela conversa que a Triforce diz, né, pro Link, porque essa aqui é a versão, como eu posso dizer, a versão legendada em português. É um negócio interessante que o mundo de Zelda sempre continua a mesma coisa, né? Então, como a gente não passou o dia, entre aspas, né? A gente não passou o corte de cena, está chovendo. Vocês vão escutar o barulho da chuva. Mas é isso, guys. Mas não é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu sabia desse bug, né, há muito tempo atrás, tipo, desde que eu tinha uns 4 anos de idade. Só que eu não sabia que dava pra fechar o jogo. Na verdade, eu até tinha medo, porque como vocês viram, o cenário muda de cor. Eu falei, mano, fudeu. Fudeu pra mim, eu tô aqui no mundo, eu vou morrer, vão me pegar. Ainda mais que eu jogava à noite, no escuro, eu tinha medo. E eu não sabia disso. Até que muito tempo atrás, eu vi tipo assim, 2011, eu vi num fórum americano que eu mexia bastante, quem me conhece sabe disso. E acabei descobrindo isso e fiz esse vídeo em 2012, em janeiro de 2012. Mas enfim, isso é história para outro vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa curiosidade. Se gostou, deixa o like, compartilha, favorita e por favor, mostra só para um amiguinho. Só para um amiguinho, mostra, vamos ajudar o canal a crescer, né? Eu tô precisando. Mas é isso, um grande abraço para vocês e falou. Thank you.